Olá pessoal, eu sou o Clériston Rodini e hoje eu trago para vocês uma pequena gameplay do jogo Doom. Hoje eu estou trazendo a gameplay apenas para mostrar para vocês como pegar a arma de plasma, né, logo na primeira fase do segundo episódio. Olha só, reparem aqui, ó, nessa coluna de à esquerda, essa coluna aqui, ó. Lá embaixo, nós vamos lá embaixo, depois vamos ter que voltar aqui nela. Se der uma chamadinha de atenção nos bichos lá, ó, eles vão vir tudo aqui agora, tá vendo? Eles vão vir um e um aqui no espaço pra você matar. Elimina lá. Aí você abre esse botão aqui, ó, repara que ele levanta a paredinha, mas ele tem dois botões. Esse daqui, ó, você vai abrir a parede aqui, não. Bom, você vai pegar a chave vermelha. Chave vermelha, depois lá na frente você passa, você entra na porta. Ó, vocês estão ouvindo? Ele abriu uma passagem lá atrás, aí você volta lá no comecinho. Tá vendo, ó, onde tinha aquela coluna, ele abriu. E novamente, se você for, se vier pra cá, você... Olha ela aí, ó. Tá aí a arma de plasma, é a arma de número 6. É aquela básica, né? Mas já ajuda bastante em vários lugares por aí. Agora é só seguir a fase normal, que nem vocês viram na, lá no, no, na série finalizando o Doom. E o que eu tinha pra mostrar hoje era isso, pessoal. Espero que tenham gostado e até a próxima gameplay. Tchau.